Nós lutamos para manter nossa linda criação a salvo. E agora vem esse monstro clamando ser rei. Marasov não se curva para ninguém. Nós fizemos um bom reconhecimento em Phobos. Seja o que for, fez Cabais voltarem contra Cabais. Eles são possuídos. Porque Oryx chegou. Possuirei todos eles. O que quer que você mate, Oryx irá repor.